Fala galera do Adrenaline, beleza? Hoje a gente volta com o videocast de games. Eu sou o Andrei Longa e estou aqui acompanhado pelo João Gan, nosso cara polêmico, né, João? Não, não sou não. Todo mundo concorda com o João? Não. Tem o Diego Kerme, nosso jornalista que participa de todos os vídeos. E uma árvore de Natal. Estamos no clima natalino. Natalino. Ela é de lata. Natalino, e a gente tem aqui uma árvore bonitinha pra dar aquele clima legal de Natal, sim, né? Sim, sim. Na vibe, na pegada. E na nossa árvore a gente tem dois participantes exclusivos também ali, que são o cachorrinho Doge. É o Todo Doge. Mundo conhece o Doge aqui em cima. Such a gente tem a Miley Wrecking Ball, a Miley Cyrus ali, trolando numa bolinha de Natal. Sim. Ela sim. vai nos acompanhar durante esse podcast e nos próximos vídeos também. É, a gente queria pôr mais, mas dá muito trabalho recortar isso. Muito tempo. Não deu tempo, mas a gente vai preencher de memes ainda, né? É. Bom, galera, o nosso assunto de hoje, na verdade, são dois. O primeiro são os lançamentos de games. Que, né? Pra dezembro. Que vamos adiantar. O que tem, João? Temos Gran Turismo 6, um título altamente aguardado. E acabou o videocast. Isso. Ou seja, não tem mais muito lançamento, galera. Aqueles de peso ou de impacto mesmo pra diferentes plataformas. Então, Gran Turismo 6 é o principal lançamento desse mês e a galera só vai jogar isso. Acho que talvez a indústria dos games esteja de ressaca depois da festa ali dos lançamentos dos consoles novos. A gente não tem mais jogos. Tipo, dezembro morreu, assim, morreu. Ressaca, tem que segurar o cacho um pouquinho agora. Né? Exatamente. Ah, mas tem mais um que, pelo menos eu acho muito legal, que é... eu gosto muito da série Broken Sword. Então, está saindo um jogo novo que é Serpent's Curse. E é legal pra quem gosta de point and click. Só pra não dizer que só tem GTA. Tem uns RPGs orientais também pra PS Vita ali, alguns requetamentos pra 3DS. Aliás, RPG oriental acho que sai todo dia, né? Né? Sempre. Você procurar em plataforma. Mas esses são os principais lançamentos, galera. Por isso, se vocês quiserem ver a lista completa, tá lá naquele na página dos artigos. Sim, sim. Né? Dos lançamentos do games de dezembro, beleza? Mas o nosso assunto principal mesmo são os vencedores do VGX Awards 2013. Vamos fazer um apanhadão aí desse evento, né? Uhum. Importantíssimo no cenário de games. Uhum. O VGX, galera, pra quem não sabe, é a nova, digamos assim, o novo nome que o Video Game Awards recebeu nesse ano, né? Que eles resolveram mudar um pouquinho a premiação. E também aproveitaram para mudar o nome. Mas a temática é sempre a mesma, sempre tem game, o jogo do ano, o jogo das plataformas, sim, diferentes estilos. E estreias. Os games mais esperados para o ano que vem e tal. Algum trailer mostrando alguma então, coisa trailers, diferente. Então, trailers, estreias, jogos novos. E uma apresentação muito esquisita. Quem assistiu viu, foi uma apresentação muito estranha. O cara ficava tentando fazer piadas ali no freestyle, mas a galera muito não forçado. Acompanhava. Cara, foi muito estranho, cara. Bom, mas enfim. Prossegue. A gente vai passar por cada categoria, lembrando cada um dos indicados a cada premiação, e a gente vai discutir se a gente concorda ou não com esses vencedores. Sim. Discutir algumas bizarrices, esquisitices também que aconteceram nesse meio termo. E quem quiser acompanhar a lista enquanto vê o videocast, a gente tem no site. Exatamente. A lista dos indicados e a lista dos vencedores. Só procurar o link ali. Começamos então com a categoria mais importante, beleza? Que é a jogo do ano. Tcharam. Os candidatos foram BioShock Infinite, beleza? GTA V, Super Mario 3D World, The Last of Us e Tomb Raider. Exato. E o vencedor? Alguém tá surpreso? Foi o GTA V, né? Nenhuma surpresa aí, né? Tipo, tem como concorrer com GTA? Complicado, cara. Complicado, né? E não. Merecido, né? É, até eu que nem sou tão fã de GTA... tipo, o sucesso comercial dele, o tamanho do jogo em si, né? A complexidade a dele, é difícil você não dar o prêmio pra ele. Sim. Isso que tem games aí que, se tivessem mais sorte no ano que tivessem saído, podiam ter sido Game of the Year. Com The certeza, Last of Us muito bem certeza. Podia ser um Game of the Year sem problemas. O BioShock, próprio Super Mario. Super Mario. Claro. Esses três games, se fosse tipo jogo do ano, não seria uma escolha ruim, mas é que eles surgiram no ano do GTA. Se ficasse entre Last of Us e BioShock, eu acho que ia ficar feia a briga. Não sei quem levava, não. A verdade é que esse ano foi muito bom, na verdade, né? Sim, ótimo então, ano pra lançamento de games. Além desses cinco aqui, dá pra citar mais um 10 que entrariam fácil nessa nomeação de Game of the Year. Pois vários. Tomb Raider é um bom jogo que parece pequeno nessa lista. É um exemplo. Mas é um ótimo jogo. Esse ano tivemos ótimos games sendo lançados, tivemos lançamentos dos novos consoles. Olha, 2013 na história dos games, vai ficar marcado. A GTA V bem bacana, eu acho merecido. Tem algo errado com a sua voz hoje, João. O que tem? De vez em quando ela muda, assim. Tem um narrador preso dentro dele, né? Tem um narrador ali preso. A pessoa tá na puberdade, por isso a voz tá mudando. Eu nem tenho barba ainda. Vamos lá, gente, jogo de ação. Jogo de ação. E os candidatos foram. Fala aí, João.
Ah, ótimo, todo mundo chama e ninguém sabe qual é. Melhor jogo de ação e aventura: Assassin's Creed 4, Black Flag, Grand Theft Auto 5. Aí vocês vão ver, repetir bastante. Ele participou de quase todas as categorias. Last of Us e Tomb Raider. Quer dizer, a lista é igual ao melhor jogo do ano, com a diferença do BioShock foi substituído pelo Assassin's Creed, que, por sinal, foi o vencedor. Ganhou. É meio engraçado isso, porque tá, se o GTA é o melhor jogo do ano, por que ele também não é o melhor jogo de ação do ano, né? Tem algumas coisas da premiação que tem um conceito curioso, assim. Eu acho que existe uma coisa de dar aqui e tirar lá. Exatamente. Sim. Tipo, ah, vamos dar um prêmio pra esse aqui. É. Não vamos dar todos os prêmios pro GTA, porque pra mim não faz sentido nenhum. Talvez GTA ganhou por ele ser uma coisa mais global, entendeu? Agora, na categoria ação e aventura, talvez o Assassin's Creed seja melhor composto. É um argumento contundente. Se você pensar na ação do jogo, aí o Assassin's Creed vai melhor, vamos dizer, pode ser. Eu ainda acho que não entra em ação pra mim. É, então, eu ia falar isso também. Eu acho que o AC4 combina mais com aventura, sabe? Também. Em compensação, GTA vai mais pra ação. Inclusive o Tomb Raider vai mais pra aventura. É, né? Concordo. Bom, qual que é o próximo aí, Andrei? A gente vai então para o melhor jogo de tiro. Tiro. Que não temos. Qual ganhou, Diego? Então, a gente. Deixa eu achar. Quais são os indicados? Os indicados foram Battlefield 4, BioShock Infinite, Call of Duty Ghosts e Metro Last Light. Tô muito feliz que não foi nem Battlefield nem Call of Duty. Battlefield por ser bugado e Call of Duty por ser Call of Duty. Sempre igual. Quem foi o vencedor, Diego? Eu vou achar ele em algum lugar. Cadê? Foi o BioShock. BioShock, Diego. Você tá perdido, Diego. Juro que tô com a lista aqui, mas ela tem muita coisa. Mas olha que legal, o seu querido Metro tava ali nas indicações, tava na disputa. E eu acho que... Ele mas tinha... ele não tinha chance, né? É, realmente essa lista tava pro BioShock. Né? Sabe o que foi legal? Mas acho ele melhor que Battlefield. Porque os que não ganharam em jogo do ano, ganharam alguma categoria particular que ressaltaram eles. Sim, né? Eles tiveram o seu reconhecimento. Aliás, fazendo um panorama geral aqui, aproveitando no meio, eu achei essas premiações bem justas. Eu diria que são quase... Eu diria que são quase óbvias. Sim. Comparado com o ano passado, que a gente teve alguns sustos, algumas coisas diferentes, né? Tipo, games exóticos aparecendo. E dessa vez não. Vou abrir um parênteses aqui rapidinho, tá bom? Eu lembro que o ano passado foi aquele The Walking Dead. Pois é. Eu tô jogando ele e até agora eu tô procurando motivos pra ele ser o Game of the Year. É, foi uma coisa tipo... Eu quero saber por que ele ganha do Far Cry 3, por exemplo. Exatamente. Quero saber por que ele ganha do Journey. Ele é um jogo muito bacana, mas Game of the Year é pesado de dar de título, né? Bom. Ok. Gente. Esse ano não aconteceu anomalias. Eu diria até que dava pra chutar e acertar todos. Criando polêmicas. É. Próxima categoria, melhor jogo de RPG. Ah. Beleza? A gente tem Final Fantasy XIV, A Realm Reborn, que é aquela reedição da Square Enix, né? Que deu muito mais certo do que a primeira tentativa. Melhor recebido, né? Pô, com certeza. A gente teve Fire Emblem Awakening, um jogo exclusivo pra 3DS. Tradicionalíssimo, Fire Emblem. Outro jogo exclusivo pra 3DS, Pokémon X e Y. Thiago, e também assim. Teve o Ni no Kuni, Wrath of the White Witch. Que é o campeão. Não dá pra dizer. Esse é um jogo RPG também oriental, né? Que vem daquela parceria com o estúdio Ghibli, que trabalha com animações. Bem, que fez Castelo Animado, Guerra do Chihiro. São animações excelentes, eu recomendo fortemente pra quem não assistiu ainda. E o vencedor, pra minha surpresa, foi o Ni no Kuni. Inclusive, galera, esse jogo já tinha sido lançado pra 3DS também, no começo desse ano, inclusive. Sim. Ou do ano passado, ou tô me confundindo. Desse ano, Thiago? DS só. DS. Só pra DS, desculpa. Ah, então faz mais tempo ainda. Faz muito mais tempo. 2 anos. Então convenhamos que a versão de PS3 deve ser bem melhor. Esse jogo ganhou, é bastante surpresa porque tem Pokémon, cara. Eu acho que Pokémon levaria tudo, assim. Você achou que ele levaria? Pois é, né? É o... Esse talvez tenha sido um dos poucos que não tenha sido óbvio, assim, né? Realmente, porque Pokémon não ter levado foi... É, Pokémon é um excelente RPG, mas se você pega a matéria de história, ele é fraquinho, né? Então, às vezes, é esse lado que pesou um pouco. Ni no Kuni, mas é engraçado, dá pra ver, né? Que... Porque eu já acharia que esse Ni no Kuni não é mainstream. Ele tem um nome complicado pra ser popular. Não dá pra dizer com a boca cheia de farinha. Ele tem um nome grande e não é conhecido. Eu achei incrível manterem o Ni no Kuni aqui no Ocidente, não terem traduzido ou tirado de uma vez. Bom. Ou feita com uma tradução bizarra, né? Porque o Brasil adora isso. Ah, o Brasil que é legal, né? As aventuras do rapazinho que vai salvar a mãe. É tipo, esse é um nome assim. Sério, não dá faz pra... Faz sentido. Vamos lá. Próxima categoria, vamos lá. Melhor jogo de esporte. Quer falar os candidatos, Diego? Você tá muito quieto. Não, eu tô só com os vencedores aqui. Não brinquem disso que eu tomo um susto. É, por isso você tá quieto, né? Eu você só tô se com os perde. Vencedores. Ô, é. Diego. Vamos lá, os candidatos então, ao Diego jogo de esporte. Fala o vencedor. Tá bom, eu falo vencedor. Vamos lá. Prometo. FIFA 14, galera. Não foi esse.
MLB3 The Show. É não um jogo de beisebol, beleza? Não, eu nem sei o que é beisebol. O pessoal nem tchunga. NBA 2014. Foi esse, não precisa nem dizer o próximo. E NHL 14, que é um jogo de hockey. Para de dar spoiler, Diego. Ok, o jogo da NBA. O NHL é grande lá fora, que ele não faz muito sucesso, mas lá fora ele é bem grande. Né? Exatamente. O MLB e o NHL também. Né? Principalmente no mercado norte, né? Sim, exatamente. Inclusive o Xbox vinha com várias features voltado a eles, assim. Os aplicativos de entretenimento, né? Exatamente. Mas bom, levou um dos jogos da nova geração com melhores gráficos. Exatamente. Que a gente viu até agora. Posso abrir uma polêmica? Claro, manda. Por favor. Se a competição, se essa premiação fosse brasileira, será que o FIFA 14 ganhava? Primeiro que o PES ia estar aí, mesmo não merecendo. mesmo não merecendo. Mesmo não merecendo, ia ter o PES ali, sabe? É só uma suposição, né? Porque eu acho que realmente ganhou ali, porque é muito forte o basquete lá na América do Norte. É, não, exatamente. Jogos de beisebol, NFL... Aqui não ia ter relevância premiação nenhuma. De games. Mas o NBA tá bem bacana, cara. Premiação de games com jogos esportivos é um pouco complicado, porque vai um pouco da referência no país, assim, de quanto gostam do esporte. Sim, sim. Né? Lembrando que essa votação é aberta, viu, galera? Não foi uma, sei lá, alguma banca uma de jurados banca, que decidiu. Né? Foi é, a comunidade que votou lá na Spike TV, lá no, na premiação no e game tal. Trailers, game né? Trailer. Não foi com a cara dos resultados, volta ano que vem. Mas bom, é um jogão. Eu acho merecido. Eu não sou muito fã de jogos de esporte, mas aí da lista, qualquer um que levasse, eu acho que tá de bom tamanho, tirando o FIFA. Porque você não liga. Não é porque eu não ligo, são jogos que realmente ficaram legais. Uhum. É, não sei, né? O FIFA 14 pra gente do PC é o mesmo jogo do ano passado, né? Já que eles não trouxeram a nova mecânica. Então. E aí, qual que tava concorrendo aqui? O quê? É boa questão, geração, né? Eu creio que seja da nova geração. Eu acho que é um conjunto, porque também saiu para a geração passada e essa, né? Essa. Eu acho que é uma versão única, não tem dizendo qual versão está concorrendo, entendeu? Porque é o lançamento do game. Né? Bom, temos... Então, a próxima categoria que o Thiago está mandando a gente ir logo... Melhor jogo Melhor jogo independente. Beleza, os indicados jogo Dom Pedro, foram Gone Home. Uhum. Alguém me explica o que é isso? Quer que eu diga que ganhou? Quem ganhou de novo? Eu não também, com o Diego. Esse Gone jogo Home, de PC, o que é, Diego? É um jogo bem exótico, assim. É daqueles... Aquelas independente levas indies. Exótico não, mas é que tem... Sinônimo. Cara, ele tem uma pegada, assim, você tá numa casa, aí você tem que ir vasculhando a casa, encontrando coisas e construindo a história baseada nas coisinhas que você vai achando. É um conceito bem... Bem artístico, uma é coisa meio... É bem diferente. Você procura que o Diego tá com o movimento meio preso ali por causa da árvore. Tá parecendo um Tiranossauro Rex, assim. Se perguntarem por que eu não tô falando, é porque eu não tenho espaço. Vocês sabem que eu preciso das mãos pra falar. E eu me sinto um T-Rex aqui. A árvore indo abaixo daqui a frenese da mãozinha. Já viu quando ele apresenta o 5? Olha a área útil pra minhas mãos aqui, ó. Vamos voltar. Eu tô assim. O Gone Home ganhou, mas tivemos aí candidatos interessantes. Teve o Kentucky Road Zero, que era... Ele é... Side-scroller? É, dele é 2D, assim. Não, uh-huh. Não chega a ser um side-scroller. Sim. Ele é um puzzlezinho, mas tá. É 2D. Ok. Papers, Please... Eu não consegui entender o que é esse jogo. Papéis, por favor. Cara, Papers, Please... Com imigração. Que é outro jogo bizarro, é Papers, sim, Please. Que é a lógica dele é você é um cara... Não, alfândega. Onde entra lá no país? Como é que é? Alfândega. Alfândega e tal. E aí você tem que receber os documentos. É isso? E dizer se a pessoa pode entrar ou não. O jogo é de desafio assim do tipo... Não, peraí. Isso não encaixou com isso, não encaixou com isso. Você não entra. E se você deixar um terrorista entrar em meu... Ah, deve ser interessante. Exatamente. E detalhe, o jogo tem meio que um enredo que é o futuro da sua família baseado no seu talento profissional, sei lá. Como você faz se sentido? Sai. Então se você... É, exatamente. Ou você, então você tem vários finais baseados no seu sucesso ou fracasso. Não, o jogo de olhar papelzinho que ainda tem vários finais. Exatamente. O mundo dos indies é muito louco, né? É muito e olha louco. Só, um jogo que foi muito falado também, que é o The Stanley Parable. Esse jogo foi muito falado desde o seu lançamento. Ele é um narrador, interage com você conforme você joga, ele tira da sua cara, tira de quem gosta de ficar pegando achievements, sem ofensa aos presentes. É, né? Gone Home ganhou, galera. Eu fiquei mudo porque, sei lá. É uma coisa meio The Cave e Puppeteer, então. O narrador interage com você. Pode o tempo ser, inteiro. Mas ele é mais voltado pra isso. Para de bater na mesa. Não é tipo uma característica extra do jogo. É meio que o ponto central do jogo. Uhum. Tu vai andando e o narrador vai falando, vai por aqui, vai por ali. Você tem que ver se você confia nesse narrador ou não. Ah, então ele meio que... É diferente. Porque, você por exemplo, um escritório, é uma coisa bem mundana mesmo. É, Bastion é outro jogo que, por mais que não influencie no enredo, o narrador faz metade da graça do jogo.
queria mais espaço. Cara, eu gosto dessa temática independente, beleza? Eu adoro estúdios independentes. Eu acho que dá uma refrescância na indústria de games. Está tão habitolada. A gente precisa deles. Né? A gente precisa deles. Exatamente. Por favor, não nos abandonem. O vencedor foi, é claro, o Gone Home, né? Uhum. E melhor jogo de corrida. Oh, Mario Kart, não, brincadeira. Melhor jogo de corrida, vamos lá, aos candidatos. A gente tem o Fórmula 1 2013. Da Codemasters. Grid 2. Grid 2. Que tinha uma edição especial que vinha com um carro. Ah, não é aquele de $250,000, né? Sim, preço absurdo. Forza Motorsport 5. E Need for Speed Rivals. Uhum. Bom, não foi dessa vez que a EA ganhou nessa categoria. Quem levou foi o... Forza Motorsport 5. Sim. Justo, né? Justo, Diego. Justo. Forza. É o ano dos 5, né? É os 5 que levam. O que você acha disso, Diego? Do Forza? É. Ele já tinha ganho do Gran Turismo, né? Na disputa. Então, quem passou por cima de Gran Turismo, passa por cima de qualquer um, né? É, eles não consideraram nem Gran Turismo 6 aqui, né? Pois é. Não foi lançado, não deu tempo. A premiação ia até o final de novembro, os lançamentos. É. Então, pode ser que o GT6 pega de entre o ano que vem. Dezembro do ano passado, né? Uhum. É, uhum. Isso. Exatamente. Uhum. É, justo, né? Faz sentido. Vamos lá. Melhor... É, aliás, vai ser ótimo pro Gran Turismo não competir com o Forza no ano que vem, né? É, perde um pouco da graça da briga, né? Não é, mas... Na real. Melhor jogo de luta, galera. Luta esse ano foi meio fraco, né? É porque não saiu a versão Ultra Arcade Championship... Lasers from Hell... Street Fighter 5, sei lá. 4, né? 5, não, ainda demora. Não, mas os candidatos aos games de luta... os candidatos, cara. Foram Injustice, Gods Among Us... Que já não é muito, né? Não, é bom. É bom. É ok. Bom. Vai. Vamos lá, o Dive Kick, que é uma coisa bizarra. É meio bizarro esse jogo, galera. Ele é totalmente independente, né? Ele é aquela coisa que você só usa dois botões, você pula e chuta. É. Aí tem o Killer Instinct, que saiu recentemente para Xbox One também. É, cotadíssimo. E o Tekken Revolution. Que fala sério, free to play. É. Essa categoria tá meio zoada. Tá zoada. É isso aí. O Injustice é merecido, mas a concorrência tava fraca. Exatamente. Por isso que ele merece. É meio óbvio isso, né? Sim, bem óbvio. É, não, de luta. Só de marketing que esse jogo fez... E aquele jogo lá de luta, por que não entrou pra iOS lá? Aquele Gay Fantasy, como é que é o nome daquele? Que a gente é Ultimate Gay Fighter. Eu acho que ele não saiu a tempo. Ultimate Gay Fighter. Galera, mó bizarro esse trailer. A gente publicou aí, engraçado pra caramba. Veja. É bacana. O jogo que saiu do armário. É muito bom. Melhor jogo casual. Esse aqui o Thiago vai dar pulinhos. Pulinhos másculos. Pulinhos másculos. Pulinhos másculos. Quais são os candidatos? Os candidatos são, assim que eu encontrar, eu te digo. Achei. Achou? Animal Crossing New Leaf. Eu lembro de tardes inteiras aqui na redação, galera, que o Thiago só jogava isso. Sim. É por isso que os vídeos não saem aqui, por sinal. Toda vez que um vídeo atrasa, você já pode saber por quê. Foi isso. Ou que dá um bugzinho na imagem, foi porque... Disney Infinity, considerado um jogo casual. Estranho. Ok. Plants vs. Zombie 2, It's About Time. E Skylanders, Swap Force. Quem entra aí junto com Disney Infinity, né? É. E quem levou foi... Diego, você que tá com a lista dos campeões. Calma. Ai, o Diego. Animal Crossing. Aê! Cadê os pulinhos másculos, Thiago? Não, sem pulinhos. Thiago tá sem espaço. Cara, na boa, acho que o Animal Crossing não se encaixa em jogo casual. Acho que ele é tão radical que você perde a sua vida ali. É o casual mais hardcore que eu conheço. Existe uma certa dedicação ali, né? Você colocar ele junto com Plants vs. Zombies. É. Meio estranho. Às vezes é falta de opção, né? É porque você vai encaixar ali aonde? Aventura? Ação? Eu não joguei. RPG? Estratégia? Falta do que fazer? RPG, Open World, Adventure, Simulador? GTA. Eu acho que é a categoria certa. Então tá, então, se o cara que joga e é fanboy... Mas ele é tão acha, hardcore, então, cara. Tá, eu acho que ele não tem fim, não é? É, porque é melhor jogo gostosinho. Seria a categoria. Melhor jogo gostosinho do ano, é? Ia ser bacana, né? Eu acho legal uma categoria assim. É, gostosinho jogar. Próxima categoria, então. Melhor jogo de Xbox 360. Começa a estremecer. Aí começou as picaretagens, né? É. Olha os candidatos dos jogos de Xbox. Fala gente. Aí. BioShock de novo. Multiplataforma. Brothers, A Tale of Two Sons. Multiplataforma. Grand Theft Auto 5. Multiplataforma. E Tomb Raider. Eu acho que é multiplataforma. Porque eu joguei no meu PC. Eu não devo estar trapaceado. E o campeão de melhor jogo do Xbox foi... O
Qual foi? Brothers, Tale of Two Souls. Porque, porque não podia repetir BioShock, não podia repetir... a lógica da premiação é essa, não pode repetir, estranho, eu acho. Muito estranho. É, mas tipo, o Tomb Raider não tinha ganho nada. Pois é, né? Pelo menos isso. Um jogo independente ganhou como melhor jogo do Xbox 360. Por quê? Pô, Tomb Raider não levar nada foi triste, cara. Foi mal. Também achei mal. Eu gostei do jogo. Esse jogo aqui é o que você tava fazendo mimimi que não dá de jogar de dois, Andrei? E o mimimi dele estava certo. Porque você joga com os dois coisinhos. Não dá pra analógicos. Lembrei qual é, tá. Não tá dando pra trabalhar aqui. Empurra lá pra lá, a galera já viu, vai. Deixa, dê vazão aos seus sentimentos. Então, você joga com os dois coisinhos aqui ao mesmo tempo. É um jogo daquele desafiar a sua capacidade de multitarefa. Dois coisinhos. Os coisinhos. O cara trabalha com isso, sabe? Parece sua mãe falando, fecha no coisinho ali daquele negócio do... Enfim. Uma vez o André chamou isso de superfície coplanar circular. Não foi isso que eu chamei. Chamar de coisinha. Não foi isso que eu chamei. Não? Não. Isso eu sei que são analógicos. Ah, ok. Ok? Falou de mim, se ferrou. Melhor jogo de PlayStation 3. Ah, adivinha. Que dúvida. Vamos lá. Categorias, Diego. Quais são os candidatos? Eu não tenho os candidatos, tenho só eu o vencedor. Eu sei que não, já tô te trolando já. Candidato número 1, Last of Us ganhou. É, o The Last of Us ganhou, mas a gente também teve o GTA V, Rayman Legends e o Tomb Raider, né? E o The Last of Us ganhou, né? Não tem nem dúvida. Bom, achei justo. É como a gente falava, né? Num ano sem GTA, ele podia ter sido Game of the Year. Então, eu acho que sim. Mesmo. Tranquilo ser o do melhor de play. Sim. Nenhuma surpresa. Melhor jogo de Nintendo Wii. U. Wii U, desculpa. É, o Wii faleceu já. É que eu não me acostumei com essa nova geração da Nintendo. Brincadeira, tá bom? Brincadeira, tô trollando. Os indicados ao melhor jogo de Nintendo Wii U foram Pikmin 3. Dá 5 aqui na lista? Rayman Legends, não. Não, né? É, Super Mario 3D World e The Wonderful 101. É, 101. A gente tem 3 exclusivos e 1 de plataforma. Em matérias de exclusivos, melhor do que Wii U, as listas do PS3 e do Xbox, com né? Certeza. Com certeza. Com certeza. E quem levou foi um exclusivo? Super Mario 3D World. Ah, merecido, vai. Merecidíssimo. Ele tinha sido até indicado Game of the Year, então... Eu tô chateado que o Rayman não levou nenhuma. Né? Mas acho que ele não ia conseguir. É, mas entre Rayman e Super Mario... É, tudo bem. Melhor jogo de PC, Diego. Vamos lá, que agora tá bizarro. Essa é a categoria, uma das mais bizarras, né, João? Nossa, primeiro que PC repetiu. Tá lascado, cara. Vamos lá. Os indicados foram Battlefield 4, Gone Home, Papers, Please, e The Stanley Parable. Só independente última, do nem PC, sei qual cara. Mas, cara, eu achei bacana, só que o curioso é que aconteceu aqui a repetição, né? Que a gente falava que eles parecem que tem horror a isso. Gone Home apareceu de novo e levou. Cara, eu acho legal o Indies ganhar, então eu não tô nem um pouco ofendido, tipo, não, de ter claro. Sido desse. Foi bacana. Não tem nenhum outro jogo no PC esse ano, não é possível. Cara, é que o conceito é muito louco, né? Porque querendo ou não, meu, BioShock... Rome não dava pra disputar? Rome podia disputar. Por que o BioShock não entrou ali também? Cheio de bug. Mas se fosse por isso, o Battlefield também não tinha entrado na lista. Battlefield 4 tá na lista. Rola umas, né? É, cara, é que assim... É, aí que tá o conceito é meio maluco, porque BioShock concorreu em... várias categorias. Chegou no PC que ele também tá, ele não apareceu, sabe? Por quê? Muito então... bizarro. Mas o que vocês acham, acha merecido? A gente sabe que o nosso maior público é de games de PC, né? Sim. Mas o que vocês acham? Por que aconteceu isso na categoria PC? Outros games que poderiam entrar aqui nessa categoria. Pra que jogo vocês dariam o melhor jogo de PC? É, porque sei lá, Papers, Please é legal, é diferente, mas tipo, ele tira um Assassin's Creed, um BioShock, um Tomb Raider, já que vale multiplataforma, né? Cara, no meu conceito... devia ser, por exemplo, o game que melhor explora a plataforma. Então, algum game que de alguma forma usou o PC diferente do que aconteceu. Vezes, e aí, tudo bem. Tomb Raider, BioShock, esses games não tem nada a mais a oferecer no PC do que eles estão oferecendo nos consoles, em geral. Por exemplo, o próprio Rayman Legends, se ele participasse na categoria de Wii U... Aliás, ele participou, ele participa. Faz mais sentido. Exatamente. Porque ele tem recursos diferenciados no console. Concordo. Bom, foi isso. O Gone Home ganhou. É. Você acha bom? É, tá ok. É, tipo... A gente tem que entrar nessa discussão de qual é o conceito deles. É tudo meio esquisito, mas... Então, vamos... Por mim tá ok. Ok, só. E o melhor jogo portátil? Candidatos. Os candidatos foram... Animal Crossing, novamente... Opa, desculpa. Não, é isso mesmo. É isso mesmo. Animal Crossing, New Leaf. A gente também teve Pokémon XY. O Tearaway e o The Legend of Zelda. A Link Between Worlds. Vencedor... foi o Zelda. Olha só. Tá merecido, vai. Você acha merecido? Acho. Você acha, Diego? Acho. Não ligo pra portáteis. E você, Thiago?
Sei lá, mano, eu daria pro Pokémon, mas aí é muito pessoal. Pois é, o Pokémon, né? Eu acho que todos eles merecem, talvez. É, porque o Zelda é muito legal, mas ele não precisa ficar no portátil. Ele podia estar no console e tal, bem bacana. O Pokémon que é aquela coisa de portátil mesmo. Eu acho que ele merecia mais. Ok. O Pokémon? Ok. O Pokémon. O que você acha disso? Isso sou eu. Não, eu não discordo dele, não. Não? É um jogo que você praticamente visualiza um portátil assim que você fala o nome dele. Surge um portátil junto com o jogo, assim. Né? E então, eu acho que o Tearaway merecia uma menção honrosa. Pelo menos, né? Né? Ah, pô, muito bacaninha. Muito inovador. Olha só, eu acho que o Zelda ganhou pela combinação nome de franquia e mais um episódio excelente, beleza? Uhum. O Pokémon ficaria com o segundo lugar, se fosse pra gente ranquear, e o Tearaway empataria com Animal Crossing. É, mas Animal Crossing já levou um, vai. Cara, tirando o Thiago e os maluquinhos que gostam, eu não consigo entender muito do Animal Crossing. Eu assim, também não acompanho não muito a vibe assim, dele. Sem querer ofender, galera, vocês curtem tudo é, bem. Tipo, mas... É, cara, é uma coisa gosto, que você evolui gosto. Permanentemente, entendeu? Você vai construindo o seu mundo ali. Que Pokémon ou... Não, Animal Crossing. Ok. Por isso que vicia, não, joga você Minecraft. Vai conseguindo mais coisas. Ah, não, Minecraft é um saco. Eu joguei. Ok. Detesto Minecraft aí, me xinguem, mas eu odeio esse jogo. Melhor DLC, merecidíssimo, infinito merecido. Fala aí que não tinha nem. Não tem nenhuma surpresa nisso, inclusive, né? Essa é. Nenhuma. Candidatos a melhor DLC. Borderlands 2, Tiny Tina's Assault on Dragon Clip. Dragon Clip? Eu tentei falar de novo e falei clipe de novo. Dragon Clip. Qual que é? É o clipe do dragão. Pô, não faz o menor sentido. Dragon Clip. Keep. Que é onde, né, ele fica. É. Dishonored, The Knife of Dunwall. Dunfall não, é com W. Como? Titanfall. Brincadeira. Mass Effect 3, Citadel. Nossa, Mass Effect 3 ainda. Uhum. Qual? Aquele puxadinho que eles fazem o final direito? Não, e né? O... eles não chegaram a fazer o final direito. E Far Cry 3, Blood Dragon, o vencedor. Que não é nenhuma surpresa, né? Porque realmente é um jogo... Esse jogo tá tão badalado que ele é quase mais falado que o game original. É o único DLC que eu conheço que, tipo... Eu diria até que Blood Dragon é quase uma franquia com nome tão forte quanto Far Cry, se não mais. Primeiro que ele é um standalone até, né? Exatamente. Também. Mas ele é merecido, então? Merecido. Você não acha? Não sei, porque eu não joguei e não tem interesse. Não tem. Eu não gostei do visual dele, assim. Ah, eu gostei. Ah, eu gosto dessas coisas meio... Achei drogas. Achei bem interessante. E piadinha atrás de piadinha atrás de piadinha. Mas é fanservice. Eu achei bem bacana. É fanservice. É bem legal. Próximo jogo, então. Não, jogo não. Trilha sonora. Trilha sonora, categoria. Vamos lá. E os indicados... E os indicados são... Foram BioShock Infinite... GTA V, Ni No Kuni voltou aqui nessa categoria, olha, fiquei bonito, chocado. Bonito. Não, chocado não, pô. E o The Last of Us. Também, e o vencedor foi... Sonora, pera. Pelo que eu tenho aqui, Grand Theft Auto. É, o GTA V, levou a trilha sonora. Nossa, também. Nossa, ninguém mais diz Grand Theft Auto, né? Agora eu me dei conta, GTA. Eu não sei nem porque o André escreveu. Você acha isso um absurdo? Acho. Diga-me por quê. Porque 90% das músicas desse jogo são de músicas mesmo, de artistas imaginei consagrados. Imaginei que era por isso. E menos de 10% das músicas são de composições próprias, que na primeira vez teve na série. Beleza. Mas isso não justifica. A gente teve produções totalmente inéditas em todos os outros games... Com estúdios, orquestras, essas coisas todas. Eu acho que trilha sonora devia dar ênfase para jogos que tem uma trilha sonora original. Original, exatamente. Isso. Original. OST, Original Soundtrack. Isso mesmo. Sim, cara. Isso aí, eu acho que seria mais justo. Mas... Eu não escolheria nenhum deles. Tipo, eu não escolheria um para ser o vencedor. Acho que todos os outros três poderiam ganhar facilmente aqui. Uhum. Além do GTA V. E falando em não usar trilha original, melhor canção em um jogo, na verdade usou. Foi, né? Melhor canção em um jogo, os candidatos foram ADHD, de Kendrick Lamar, no GTA V. Uhum. Sleepwalking, por The Chain Gang, do GTA V também, whatever. Survival, do Eminem, que ele tem músicas melhores. Falar do Code Ghosts. Olha, Code Ghosts apareceu de algum jeito momento. Em algum canto, né? E Will the Circle Be Unbroken? Do BioShock. É, do BioShock. BioShock Infinite. Que levou. Que levou. E o vencedor foi... Foi Qual foi essa? O vencedor mesmo? Foi do BioShock Infinite, BioShock. Né? Exatamente. Will the Circle Be Unbroken. E o original, bacana. Ok. Bacana. Uma canção pro jogo mesmo. Dos dubladores. Que, aliás, o dublador que cantou essa música aqui ganhou melhor dublador.
Exatamente. O Troy Baker, fazendo o papel de Joel em The Last of Us. E ele também tava concorrendo como o Booker no BioShock. Então ele tava ele era duas vezes candidato na categoria. E os outros candidatos foram... Tô falando muito já. Foi o Steven Ogg, do Trevor, do GTA V, né? Ótimo, ótimo. E também tem o William Dafoe, como Nathan. As no Beyond Nathan. Two Souls. Beyond Two Souls, né, Thiago? Yes. Assim que se pronuncia. Beleza. Que também só apareceu aí, né? Deu as caras. Vou falar, tá? Eu recentemente joguei o Beyond Two Souls e... Eu não sei se é uma neura minha, mas esse William Dafoe é tão chato quando ele interpreta. Ele é... tão irritante naquele jeito, sempre sendo dramático demais. Talvez seja questão de gosto mesmo. É. Ou de mau gosto. Porque eu sei que existe uma vibe legal pra esse cara na indústria e eu caguei pra ele, então... Ok. Mó chato. Então tá. Melhor dubladora. Vamos lá. Candidatos foram Ashley Johnson como Ellie em The Last of Us. Oh, Ellie, é tão legal, Ellie. Adolescência atacando de novo o João ali. Ellie. Courtney Draper as Elizabeth, no BioShock. Uhum. Camila Lund... Não sei como fala o nome dessa mulher. Luddington, talvez. Como a Lara Croft em Tomb Raider. E Ellen Page, como a Jodie Holmes. Ellen Page, Jodie Holmes. Jodie Holmes. Em Beyond. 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 Duas armas. Ah, sei lá. A vencedora foi a menina do The Last of Us, né? Ashley Johnson, como a Ellie. Ellie. Mas, por exemplo, eu gostei mais da Jodie Holmes, no Beyond Two Souls. É, eu, por exemplo, Tomb Raider, eu não gostei tanto assim da dubladora, da Lara Croft. Ela ficou meio xarope. Ameaçaram ela de morte no Twitter, talvez seja por isso. Foi você, Diego. Como é que... Ameaçaram essa mulher, sério, se ela não parece de dublar a Lara Croft. Oh, agora, a figurinha ali do BioShock é bem legal. Tem algumas cenas dela que, tipo, a mistura do personagem com a interpretação dela ficou muito marcante. Uhum. Então, podia ser um segundo colocado, podia, se não fosse a vencedora ali, a do Last of Us, podia ser tranquilamente ela, porque eu achei muito boa. Uhum. Não, mas a Ellie mandou bem também. Uhum. Estúdio do ano. Estúdio do ano. E os indicados foram... EA. Foi a Naughty Dog com a galera que fez o The Last of Us. Uhum. Teve a Rockstar, o pessoal que fez Rockstar o GTA V. North. Teve a Irrational Games, que fez o BioShock Infinite. E tem The Fulbright Company, que fez o quê? Não sei. Não sei, não tá aqui marcado, não conheço a companhia. Beleza. Quem foi o vencedor, João? Ah, Naughty Dog com The Last of Us. Podia ter sido o jogo do ano, não foi. Mas então pelo menos levou o estúdio, tem esse prêmio de consolação, né? É, o GTA levou o quê? 2, 3 prêmios e o The Last of Us 4 prêmios. Foi isso? Foi 4? Foi. Foi assim, um jogo de play, dois dubladores e o estúdio do ano. Foi o que mais levou. O jogo de play nem conta, vai. Impressionante. Ah, ó. Esse Fulbright Company é o estúdio do Gone Home, aquele que foi campeão no PC. Okay. Do PC e de... Indies. Independentes, isso. Exato. É agora o jogo mais esperado do ano. Do próximo, né? De 2014, beleza? Então, os indicados foram South Park, The Stick of Truth, que é aquele RPG com a temática da série animada lá. Por mais que eu goste de South Park, é um pouco de otimismo dizer que ele é o mais esperado de 2014. Né? O Destiny, aquela proposta da Band com a Electronic Arts. Esse tá bacana. Né? Watch Dogs... Que foi adiado, que na verdade era pra ele ter participado disso aqui. Desse aqui? É, não como jogo mais esperado. Por que eles não fazem a categoria jogo mais atrasado? Aí só o Park levava. É. Eu acho que se o Watch Dogs tivesse concorrido ou lançado nesse ano, ele poderia entrar no lugar do Tomb Raider no Game of the Year. No jogo na disputa, ano. Na disputa, né? É, pode ser. Será? Não se sabe. Seria tenso, né? Titanfall, galera. Outra parceria da Electronic Arts com a Microsoft, na verdade, né? Uhum. E tem The Witcher 3, cara. Wild Hunt. Esse é o meu. Bethesda. Esse é o seu mais esperado? Com certeza. É Bethesda, né? Ah, não. Isso é CD Projekt Red. Uma produtora polonesa. Polonesa, nossa. Tá. E tá muito legal. Quem levou foi Titanfall. O campeão foi Titanfall. Sim. Que pessoalmente também é o jogo que eu estou mais ansioso para ver no ano que vem. Não sei vocês. Inclusive, na VGX teve um vídeo novo do Titanfall. Eles mostraram... Dois novos titãs. É, titãs novos. Bacana, bem bacana. O Strider.
E além desse, João, qual foi os outros vídeos que apareceram na VGX 2013? Ah, então, a gente teve aí uns anúncios de uns games novos, né? A gente teve um muito inesperado, que foi Borderlands, Tales from Borderlands, da Telltale Games. Não vai ser um FPS, vai ser um adventure, baseado no mundo de Borderlands. Estilo The Walking Dead Estilo The Walking Dead. De Volta pro Futuro, novo, né? Que eles tinham feito. Isso, e um mais novo agora, que é aquele Wolf... Ah! Wolf, não sei o que lá. The Among Us. Wolf Among Us, perfeito. E teve mais anúncios, mas um que roubou a cena foi aquele No Man's Sky. No Man's Sky. É, esse aí o Diego pode falar. Fala. É, a gente teve só uma ideia, né, essas trilhas básicas e tal, mas ele tem todo um conceito de existem muitos mundos e todos eles têm seus ecossistemas e todos eles têm tudo complexo e você explora ele. Eu não gosto de jogo de navinha, exploração e tal, mas cara, pra quem curte esse gênero, ele parece muito promissor. Muito mesmo. E muitos mundos, muitos milhares. Muitos assim, milhares de muitos milhões mesmo. E cada um deles com seus bichinhos e suas árvores e suas coisinhas. É bem bonito, muito bonito, muito bacana. Será que ele vai ser free to play? Ele tá com cara de MMO. Agora, free tá to com play. Cara, isso vai ser MMO. MMO, né? Agora, F2P eu já não sei. Espero que não. Também espero que não. Okay. Então é isso, galera. Terminamos então o Videocast Games. Galera, obrigado pela paciência. Comentem nos, aqui embaixo, tanto no vídeo como no site. YouTube, onde você achar uma caixa de preencher? Que feedback é muito importante pra gente. Obrigado, a gente volta se numa puder próxima. Curtir, ocasião. Compartilhar. Essas a gente coisas, fica feliz. A gente ajuda pra você faz nosso Natal. Pra cada curtida, a gente põe mais uma Miley Cyrus nessa árvore. Divulgação é muito importante também. Aquele abraço. Abraço, tchau. Falou. Tchau.